aos 79 anos, é com uma imensa alegria que estou aqui para parabenizar o Clube Militar por sua atuação na cultura social, cristã e no campo político, quando necessário, como acontece agora nos momentos atuais e momentos conturbados. Parabéns, Casa da República, pelos seus 135 anos. Muito me orgulho de, desde a eternidade, fazer parte dos quadros sociais do clube. E a minha lembrança mais antiga é com os meus 3 anos de idade, em que fui ao carnaval fantasiada de bailarina e não parei um minuto. Dei muito trabalho lá. Mas o Clube Militar sempre embalou os meus sonhos de criança, adolescente e juventude. Eu tenho a maior lembrança mesmo dos meus 15 anos, em que declamei Menina e Moça de Machado de Assis no Salão Nobre do Clube. E após a declamação de Menina e Moça, meus irmãos, então cadetes da AMAN, me conduziram ao meu pai, que me aguardava no meio do salão. Recebi então os cumprimentos do General Justino Alves Bastos e o diploma de estreante nas festas em sociedade. Essas memórias ficam para sempre enfartadas em meu coração. Muitos outros fatos interessantes e gostosos viveram com o militar, como Natal, o Papai Noel entregando os presentes, eu vibrava esperando o meu. E fui também selecionada para o desfile da Bangu, que muito me alegrou. E depois eu virei avó. Eu me casei com o militar, virei avó de carteirinha assinada e curti demais o Clube Militar, como curto até hoje, da Lagoa. Atualmente sou mais do carteado, mas vou a chás, bingos, tudo que aparece, desfile, estou lá. Às vezes eu me sinto saudade e corro na cidade para olhar lá de cima o Salão Nobre, almoçar e matar um pouco da saudade de todos e todos que já partiram. O Clube Militar para mim é um porto seguro. Muito obrigada por militar. Prezados amigos, nosso clube completa 135 anos. Nessa oportunidade em que completamos mais um aniversário desde a nossa fundação em 1887, antes mesmo da proclamação da República, eu também aproveito para apresentar as minhas despedidas após 4 anos à frente da nossa associação. Foram anos com bastante desafios, nós tivemos esses 2 anos de pandemia praticamente, em que muitas flexibilidades nós tivemos que realizar para poder manter o nosso clube em funcionamento, para que o nosso clube voltasse às suas atividades de uma forma normal, natural, sempre voltado para o nosso associado. Mas vamos falar um pouco mais desses nossos 135 anos. O nosso clube viveu atividades direta ou indiretamente através de discussões, desde a abolição da escravatura, própria proclamação da República, como nós já citamos, a questão da fundação da Petrobras, né, do programa Petróleo é Nosso, do projeto do Proálcool, da participação do Brasil no continente antártico, os próprios movimentos contra o comunismo que nós tivemos em nosso país, particularmente o de 1964, e mais atualmente o clube vem empenhado nessa discussão do nosso sistema eleitoral, pregando aquilo que a gente sempre considera que é melhor para o nosso país e nesse aspecto, principalmente, que a gente tenha eleições livres, limpas, transparentes e que realmente vença aquele candidato que a população escolher. Então essas discussões com certeza vão tomar conta do nosso clube agora nesse segundo semestre, porque é uma atividade, é um evento muito importante para o nosso país e nós temos certeza que o clube, mantendo as suas tradições de discutir sempre assuntos voltados aos interesses nacionais,
vai saber levar essa discussão também a bons termos e tentar contribuir com o nosso país, mantendo a nossa população e os nossos associados informados daquilo que de melhor possa acontecer para que, como eu falei, a gente tenha eleições livres, justas e transparentes. Um cordial abraço a todos vocês que estão aqui nos assistindo para comemorar conosco esses 135 anos de história da nossa Casa da República. Muito obrigado. Bom dia a todos. Eu sou o General Sérgio, já labuto na equipe do nosso Clube Militar há alguns anos, 4 anos como terceiro vice e 4 anos no Conselho Deliberativo. Hoje eu me sinto como um piloto que vai assumir um avião voando em céu de brigadeiro ou como um comandante assumindo um comando de uma belonave navegando em mar de almirante. Estou muito motivado, vibrando e com a graça do Pai Maior, indicando o azimute, nos protegendo, nos dando criatividade, não tenho dúvida alguma que a nossa equipe vai chegar a um porto seguro. Parabenizo o nosso clube pelo 135º aniversário e que o Pai Maior continue nos dando o ar da sua graça sempre.